Oi, amigas e amigos, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal da Vanusa. Hoje eu mostrei para vocês um pouco da organização da minha cozinha, da sala da lareira e a lavanderia. Desculpa que eu tô fazendo as postagens meio tarde, que hoje eu acabei meu serviço mais tarde, porque eu tive que ir na escola fazer a matrícula da minha menina. Eu tinha falado para vocês que ia ser o último vídeo que eu ia fazer aqui nessa casa, mas eu vou ficar morando aqui até dia 5. Aí depois, dia 5, eu vou me mudar lá para nossa mini chácara. Então, eu já peço aquele joinha, se inscreve no canal e compartilhe com os amigos. Vamos para o nosso vídeo de hoje. Vou colocar mais roupa para lavar. Essa semana aqui no sul é para chover de novo, então temos que aproveitar o sol. Então, eu vou colocar mais roupa pra lavar. Como é frio aqui, então a gente aproveita o sol. Vou dar uma limpada na minha máquina. Olha o que a minha gata fez essa noite. Ela trocou pra pular a janela. Não, olha, ela sem vergonha. Olha o nosso sol hoje. Tá bonito o dia, saiu um sol. Então vamos aproveitar a roupa, né? Então hoje eu vou mostrar pra vocês um pouco. Vou mostrar a limpeza da minha cozinha. Então hoje é segunda-feira. Tem que tirar a toalha de mesa, tomar o café, tem os farelinhos de pão, guardar o bolo, guardar o leite. Lá já tô cozinhando feijão na minha panela de ferro. Tá bem velhinha a panela, mas dá um feijão ótimo. Tenho uma louça pra lavar. Vamos dizer, Vanusa não lavou a louça. De ontem de noite realmente não lavei, deixei pra hoje de manhã. Já tenho a louça do café tudo junto, então. Tem uns litros de água pra encher. Então assim, a cozinha não tá muito desorganizada hoje. É um pouco pra organizar, não tem muito. Daí passar o pano no chão, tirar os tapetes aqui, um chimarrãozinho aqui, né? Aqui na sala da lareira tá organizada, as cadeiras tá organizada. Passar uma vassourinha no tapete, tirar a cinza ali. Olha, eu limpei ali, olha a sujeira que já tá de novo, gente. A minha gata passa subindo ali pra comer a ração lá em cima. Por que eu deixo a ração lá? Porque minha cachorrinha vai e come a ração dela. Assim ela trepa ali e come, mas só que sempre tem que estar limpando. Aqui também tá organizado. Trouxe umas frutas lá da chácara. Como vocês sabem, eu comprei uma mini chácara, né? Eu falo mini chácara porque não é muito grande. Ontem nós estávamos pra lá lidando já na reforma da casa, limpando o terreno, então trouxe umas coisas de lá. Tem uma flor aqui. A lavanderia também tem que lavar. Já dobrei roupa agora de manhã, já coloquei roupa para lavar. Guardar as cadeiras, lá tem mais roupa para lavar. E dar uma lavada na lavanderia. Então eu vou mostrar para vocês a minha organização de segunda-feira na cozinha.
tudo limpinha a cozinha, ficou. Eu não consegui mostrar pra vocês acabando a limpeza da cozinha e da sala da lareira ali, mas eu vou mostrar como ficou. Hoje coloquei esse aranje de flor natural. Aqui também tá tudo limpinho, fogão. Ah, esqueci de colocar as bocas. As bocas não. Ah, esqueci o nome disso aqui, do fogão. Eu tiro para limpar. Então tá tudo limpinho, os guardanapinhos. Ó. Coloquei um tapete limpo. Limpinho. E na sala da lareira também tá limpinho. Já limpei ali. A gata sujou. Aqui também tudo limpinho. Já coloquei lenha para fazer fogo. Tudo organizadinho. Aqui também, na bancada onde eu faço pão. As frutas. Ó, tudo limpinho, organizado. Lá é a caminha da minha cachorrinha, que ela dorme, porque aqui tá mais quentinho. Tá aqui no meu quarto. Ficou tudo organizadinho, tudo limpinho. A lavanderia também, tudo limpinho. Limpei a máquina, que a minha gata tinha sujado. As roupas tem que levar pro meu quarto. Tem que recolher as roupas também, que já escureceu. Tudo organizadinho.